tudo bem? E aí, gente? Você deve estar pensando, vocês estão num shopping, vocês estão no centro comercial, onde vocês estão? Na verdade, a gente está num lugar muito bacana de Toronto e que chama a atenção de qualquer pessoa que venha para Toronto, acho que de quem até mesmo mora aqui no Canadá, porque a gente está falando do Path. O que é o Path, Leandro? Um espaço subterrâneo, né? É como se fosse uma cidade subterrânea onde as pessoas fazem tudo por baixo, né? Aqui nas ruas. E obviamente no inverno facilita muito, você não precisa se expor. Então tem gente que provavelmente a linha amarela passa aqui por baixo. Então às vezes pega a linha amarela, sai direto aqui, vai emenda em outro lugar, sobe no edifício. É, não precisa ir passando frio por fora, né? E é bem um espaço muito amplo, né, Jonas? É bem grande. A gente vai deixar aqui na descrição também um link. É pra você ver o mapa aqui do PEP, e é bem bacana. E tem de tudo, a gente tá na frente do banco CIBC aqui de Toronto. É uma agência completamente aberta. A gente tem loja, tem empresas de economia, tem food court, tem... Muitos escritórios, né? Muitos business, né? A gente percebe que as pessoas aqui estão sempre, né, com roupinha formal, terno, gravata. E são quilômetros e quilômetros, é um mapa extenso que vai aí do centro da região, do centro da cidade até meados ali da região mais ao norte da cidade. E você tem acesso, são prédios que tem acesso aqui, prédios de negócio, prédios de habitação. E é muito legal, e a gente vai dar... O CIBC é enorme, porque perceba, ele começou lá e olha só. É toda essa gente aqui, tem tudo aqui. Além de ser quentinho, é muito mais confortável, porque não tem neve no chão. E a gente vai dando um rolê por aqui. Vamos ver aí o que mais o Path pode oferecer para nós. Paradinha aqui pra tirar um pouco da roupa, porque aqui embaixo é quente, né, Lê? Comendo. O Jonas tirou, já eu também tô com calor, mas tô com preguiça de tirar, porque tira muita coisa. E a temperatura aqui embaixo é muito quente. Isso faz tanta... A gente já tava conversando esses dias, faz tanta diferença, né? Você... Às vezes faz a conexão, você se expõe muito pouco ao ar livre, né? E aí sim vale a pena. Então, pra quem mora aqui em Toronto, se você vier conhecer no inverno Toronto, vale a pena dar uma olhadinha aqui. No verão também, né, Jonas? Porque o verão também aqui tem ar-condicionado. Então, é geladinho, você também não passa calor lá de fora. Mas é, nitidamente, pra quem veio, né? A gente veio pra cá em maio, tem muito mais gente aqui embaixo do que em maio de 2017. A gente... uma vez foi numa praça de alimentação, tava vazia, assim, porque todo mundo queria estar ao ar livre, obviamente, para quem fica vive aqui em Toronto, passa esse inverno rigoroso de Toronto, óbvio que quer aproveitar o ar livre, né? Nesse momento faz menos 3 graus lá fora, sensação térmica de menos 8. Tem tempo real quanto que tá fazendo lá fora. Foi isso que eu vi agora. Ah, entendeu? E aqui dentro deve estar uns 25, 27 graus, está muito confortável. O Path tem cerca aí de 30 quilômetros de extensão, é uma cidade imensa, subterrânea, são mais de 50 prédios conectados, interligados, linhas de metrô, pelo menos passam por aqui, Lê. A gente viu, né, na Union Station lá,
A estação mais movimentada de Toronto, são quase 300 mil usuários passando ali diariamente. E no Perth, são pelo menos 200 mil canadenses, imigrantes e turistas que passam por aqui. Todo um pouco, né? Então tem muita coisa para fazer. A única dificuldade que a gente sente mesmo é a questão de localização, né, Lê? Você tem que ter um bom senso aqui de localização, de geografia muito forte. Apesar de que o celular funciona aqui dentro, a internet funciona, você pode estar acessando o GPS, mas é um pouco confuso, assim. Eu acho que até para as pessoas que moram aqui deve ser um pouco confuso, deve ter muitos anos de prática para poder porque pegar o ritmo. Os corredores às vezes são pequenos, são corredores grandes, mas são corredores que não têm nome. Então a localização você tem que criar na cabeça pelo endereço que você está andando. Por exemplo, a gente estava perto do Museu do Hockey, isso, né? Então a gente sabia que a gente estava na parte de cima da cidade, em tal localização de Toronto. Então é mais ou menos assim, eu acho que as pessoas se baseiam, sabe? Olha, eu tô perto do TD Centre, por exemplo. Olha, eu tô perto do Rogers não sei do quê. Então as pessoas vão se localizando com base na informação que tem aqui embaixo. Mas o mapa é muito confuso, muito grande. Tem alguns pontos ali que tem um mapa disponível, mas mesmo assim a gente não se encontra. Um ponto legal de falar é que aqui embaixo tem muita variedade de comida, né? Oh, tem verdade. Tem várias comida vegana, padarias, tem restaurante, fast food, tem de tudo. Então assim, dá pra você... E a gente percebe que as pessoas usam esse espaço também. As pessoas que trabalham aqui nos escritórios usam esse espaço pra poder almoçar, fazer suas refeições. Tem academia, tem tudo. A gente também tá no nosso Instagram, @bilheteduplo. Acompanha aí em tempo real a nossa viagem. Segue lá. Isso aí. Até mais. Tchau. Tchau.